Então, eu achei ótimo essa horta aqui na escola, porque agora as crianças têm verdura no prato todo dia, um prato mais saudável, tem bastante verdura, rúcula, alface, couve, de tudo tem nessa horta, cheiro verde. Pelo menos tem muitas crianças que esse alimento aqui é um alimento do dia, então pelo menos já sai daqui alimentado. Nós sempre tivemos vontade de ter uma horta aqui na escola, só que a gente não sabia por onde começar, né? Não tinha incentivo, não tinha espaço também, não era cercado. Depois que surgiu o muro, aí que o pessoal da Rio Terra já tinha vindo aqui outras vezes. Já veio, já fotografou, mas sempre barrava na mesma condição. Não tinha espaço cercado, né? E como fazer uma horta se os animais da vizinhança vinham para cá? Aí depois que o muro foi feito, aí sim, o pessoal da Rio Terra teve aqui e soltou a ideia de se fazer uma horta. No início não foi muito fácil, não. Os pais não acreditavam, as crianças meio que duvidavam, né? Mas nós insistimos, continuamos insistindo. E aí até que foi começando a andar, e as crianças começaram a ver que foi ficando bonito o espaço, né? E fotografaram, e aí daí em diante eles começaram a participar mais, né? Teve palestras. Aí depois que nós começamos a semear as plantinhas, é que começou a surgir aquele brilhinho nos olhos, né? Que ó, a plantinha tá nascendo, olha tia, que bonitinho. Então a partir daí eles começaram a ajudar. Trazer semente, trazer um esterco, crianças juntavam esterco em casa, o adubo, tudo que tinham na casa, eles traziam para que a gente plantasse. Então, as mudas que a gente tem ali de couve, de cebolinha, as sementes de pepino, certo? E tem alguns que foi já vindo da Rio Terra, mas a maioria foi as crianças que trouxeram. Eles traziam mudinha pronta, temos ali maxixe, pimenta, que eles trouxeram de casa. Então, foi um trabalho assim bem motivacional, assim, para as crianças, tanto para as crianças como para nós também. Que hoje a gente chega aqui e a gente também fala que ali é o anti-estresse de professor. A gente chega, a gente vai lá e relaxa na horta, aí depois a gente entra para a sala e ó, todo mundo trabalha. Quando nós começamos a desenvolver esse trabalho, como eu já contei, que já foi um pouco difícil, mas agora, quando começou as crianças a comerem, a participar já na alimentação deles, aí eles começaram a observar que era bom. E então, a partir disso, começou a aparecer a ajuda dos pais. Os pais, a gente tem finais de semana, onde os pais vêm, participam. No final de semana, como não tem aula, não somos nós que cuidamos, é a própria vizinhança da escola, são pais que moram aqui perto, que vêm, é mais cuidado no final de semana do que durante a semana. Que durante a semana, nós só estamos aqui de manhã. E no final de semana, os pais vêm de manhã e vêm à tarde. Então, tem pais que vêm aqui de manhãzinha, termina de tirar o leite, vem aqui, faz a irrigação, faz os tratos, né? Dá uma observadinha se não tem bichinho, lagarto atacando. E aí, na tarde, tem outros pais que vêm. Então, hoje, quando chegam até outras pessoas que não são da comunidade escolar, que chega aqui, é o lugar que é mais visitado. Já veio o pessoal do TRE, já fotografou, veio o pessoal da EMATER, então já tem outros membros também de outras comunidades que estão visitando a escola através dessa iniciativa da horta. Então a gente agradece a Rio Terra por ter nos ajudado nessa iniciativa e que agora as nossas crianças elas têm a oportunidade de ter uma alimentação bem mais saudável, sem uso de agrotóxico e graças a esse trabalho que foi muito bem feito e que a gente está gostando muito. O projeto da Escola da Horta foi muito importante, principalmente a iniciativa da Rio Terra, que vieram aqui, nos incentivaram, trabalharam, não mediram esforço, e o sol quente, e com a contribuição das crianças nos ajudou, e motivamos eles, e até em casa, eles aprenderam a fazer aqui, levaram o projeto para as casas, porque muitos não conheciam, não sabiam dar a iniciativa. E a gente também passou pela sala de aula, eles trouxeram o projeto, a gente leu, ensinaram eles como a gente deve fazer. E está sendo uma coisa muito importante na escola, porque a merenda, para a gente comprar de tudo, é muito difícil. E depois que surgiu essa horta, você vê que a merenda está rica em nutrientes, muitos legumes, a qual eles não encontram na casa deles, porque eles não conseguem, tudo depende de dinheiro. E o povo da zona rural, principalmente, eles são... financeiramente não são boas. Então a alimentação das crianças são muito fraca em nutrientes. E através dessa horta
faça com que até alguns pais e mães venham aqui na escola e olhem a horta e até participem da merenda e comecem a avaliar. E o projeto eles estão levando para as linhas, para as casas. Eu já vi horta iniciativa através dessas aqui. Por isso, uma coisa muito importante, a Escola Cecília Meirelles está de parabéns, principalmente a Rio Terra, que nos esforçou e nos deu esse apoio. Graças a Rio Terra, porque senão não estaria esse projeto aqui, a qual está sendo muito valioso para as crianças e para a nossa comunidade. Fiquei muito feliz, agradeço muito a Rio Terra ter dado essa força aqui para a gente construir essa horta, porque depois da horta nós temos verduras todos os dias. E verduras assim, que a gente sabe que é de qualidade, né? Que foi nós mesmos que plantamos. Então nós mesmos acompanhamos todo o processo, né? Desde o início. E sabemos que ali não tem nada de veneno, né? Nada de agrotóxico, nenhum tipo. Então foi muito bom por esse lado aí. E a gente vê também o entusiasmo das crianças, né? Que elas chegam logo cedo, já vão lá, já ajuda. Ver como é que tá, se tá nascendo a semente, se tá germinando, se tá tendo lagarta, esse acompanhamento todos os dias tem sido assim, a gente vê que a criança tá gostando, né, tá participando, tá se envolvendo. A gente até trabalhou um outro projeto já envolvendo a prática e a teoria, né, pra a utilidade das verduras, dos legumes, né, na alimentação. Também tivemos esse material que os meninos lá da Rio Terra conseguiu pra gente, né? Já foi meio que um plano de aula pronto. Mas foi muito bom, até brinquei com eles, que o plano de aula já estava pronto. E a participação dos pais também, que no início ficaram meio assim, acho que não acreditando muito, né? Mas agora eles estão mais envolvidos, né? Final de semana ajuda bastante, vem visitar, ver como é que tá e já contribui também com algum serviço. Música.